Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Cakepedia. E no vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer 3 ovos de colher campeões de venda e simplesmente deliciosos. No último vídeo eu ensinei a temperar o chocolate e a fazer casca de ovos com chocolate nobre perfeitas e deliciosas. E hoje eu fiquei de trazer para vocês os recheios maravilhosos usando essas cascas de ovos de Páscoa. Então, se você não assistiu o último vídeo, eu vou deixar aqui nos cards e também na descrição do vídeo para você aprender a fazer a temperagem perfeita. Mas fica de olho nesse vídeo porque esses ovos, além de lindos, ficaram deliciosos e eu tenho a certeza que vai fazer o maior sucesso. Mas antes de ensinar essas receitas deliciosas, eu quero convidar você aí, ó, que tá precisando de uma graninha extra, para fazer o meu curso de ovos de Páscoa perfeitos e maravilhosos. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, é o primeiro link. Nesse curso online de ovos de Páscoa, você vai aprender tudo, absolutamente tudo, sobre chocolate nobres. Vai aprender a trabalhar com chocolate nobre de forma profissional para fazer ovos de Páscoa perfeitos e faturar muito nessa Páscoa. Além das melhores receitas, as campeãs de vendas, para você ter aí um menu maravilhoso que vai encantar os seus clientes. Olha, para faturar muito. Confere lá, é o primeiro link aqui na descrição do vídeo. E conto com você lá no curso. Agora sim, vamos a essas receitas deliciosas de ovos de Páscoa. Para o nosso brigadeiro de creme brulee, nós vamos precisar de uma lata de leite condensado, meia caixinha de creme de leite, uma gema peneirada e uma colher de sopa de essência de baunilha. Em uma panela, vamos começar adicionando o leite condensado, o creme de leite, a gema peneirada. Essa gema, não se preocupe que não vai dar cheiro, não vai dar nada, vai dar um saborzinho bem gostoso aqui para o nosso brigadeiro de creme brulee. E agora a essência de baunilha. Vamos dar uma mexida antes de levar ao fogo. Agora que já está completamente homogêneo, vamos levar essa panela em fogo baixo a médio. Agora não tem erro, tem que mexer sem parar, aqui com uma boa espátula, sempre limpando o fundo da panela, as laterais, e a gente vai mexer esse brigadeiro até dar o ponto de enrolar. Eu já vou contar um segredinho para vocês agorinha mesmo, pois a gente vai fazer o brigadeiro com duas texturas. Uma para enfeitar, então é o brigadeiro de enrolar, e outra com a consistência de brigadeiro de colher. E pronto, pessoal, nosso brigadeiro já chegou aqui no ponto. Vou dar só mais uma mexidinha. Então, olha, o ponto é esse, quando ele solta realmente da panela. Então já podemos retirar aqui o nosso brigadeiro do fogo. Como a gente vai fazer o brigadeiro em duas texturas, eu vou separar um pouquinho desse brigadeiro para a gente enrolar para servir de decoração no nosso ovo de Páscoa. Mais ou menos uns 4 brigadeirinhos que eu vou colocar por cima. Separa assim só um pouquinho. E vamos cobrir aqui com plástico filme em contato. Esse que vai ser o de enrolar, ele agora já está pronto para deixar esfriar. E esse que sobrou na panela, eu vou adicionar meia caixinha de creme de leite. Pois assim ele vai ficar com a consistência perfeita para brigadeiro de colher. Vai ser o recheio do nosso ovo de Páscoa. Então agora vamos mexer até ficar completamente homogêneo. Não se preocupe que não vai ficar mole demais, pois esse brigadeiro ele tá quente. Porém, na hora que ele esfriar completamente, ele vai ficar na consistência perfeita. Vai ficar bem cremosinho, bem gostoso. Esse brigadeiro eu vou transferir para uma outra vasilha.
e vamos cobrir também com um plástico filme em contato. Agora é só deixar resfriar completamente. Então tenho aqui as duas texturas, o brigadeiro de enrolar, que a gente vai colocar de decoração em cima do ovo, e o brigadeiro de colher, que vai ser o recheio do nosso ovo. E agora vamos deixar resfriar completamente para a gente vir recheando o nosso ovo de Páscoa. E agora nós vamos fazer o recheio de brigadeiro para o nosso ovo de colher bem brigadeirudo. Então agora, para o nosso brigadeiro gourmet, nós vamos precisar de uma lata de leite condensado, meia caixinha de creme de leite, 3 colheres de sopa de chocolate em pó, e aqui eu tenho 60 gramas de chocolate meio amargo. Esse chocolate é o chocolate nobre mesmo, tá? Então, em uma panela, eu começo adicionando o leite condensado, o creme de leite e o chocolate em pó. Agora vamos mexer tudo muito bem. Eu não vou colocar o chocolate nobre agora não, só vai ser no final. Então vamos mexer até ficar completamente homogêneo. Agora, com o nosso brigadeiro homogêneo, vamos levar em fogo baixo a médio até dar o ponto. E vamos fazer igual a gente fez com outro brigadeiro. Vamos mexer sem parar até chegar no ponto de enrolar, que é quando o nosso brigadeiro soltar completamente do fundo da panela. E não se esqueça de mexer sempre para não correr o risco de queimar. E o nosso brigadeiro, ele já chegou no ponto. Vou dar mais uma mexidinha aqui para vocês. Ele já soltou da panela. O ponto é esse, olha, quando ele solta completamente da panela. Já podemos então retirar aqui o nosso brigadeiro do fogo. Agora sim, vamos adicionar o chocolate. E vamos mexer sem parar. O próprio calor do brigadeiro vai derreter esse chocolate, vai deixar aqui o nosso brigadeiro perfeito. Olha como ele já muda de cor, fica maravilhoso. Olha que maravilha de brigadeiro. Então agora vamos fazer o mesmo que a gente fez com outro brigadeiro. Vamos separar aqui uma parte que vai ser para os brigadeirinhos de enrolar. Não precisa ser muito e vamos cobrir aqui com um plástico filme. Sempre em contato. E agora, nesse brigadeiro que sobrou aqui na panela, nós vamos adicionar o restante da caixinha de creme de leite. E vamos mexer bem. Vai ficar com a consistência perfeita para o nosso ovo de colher. Mas quando esse brigadeiro esfriar, vai ficar mais consistente, vai ficar com a consistência perfeitinha. Vamos então transferir aqui a massinha desse brigadeiro. Olha que linda que ela tá. E agora vamos cobrir com plástico filme em contato e vamos deixar os nossos brigadeirinhos esfriarem completamente. E agora, por último, nós vamos fazer uma ganache de chocolate, que vai ser o recheio do nosso terceiro ovo. Então eu tenho aqui 200 gramas de chocolate meio amargo, já derretido. Eu derreti no micro-ondas de 30 em 30 segundos até derreter completamente. E tenho aqui 100 ml de creme de leite. Eu vou adicionar o creme de leite aqui no chocolate. E agora é só mexer até ficar completamente homogêneo. O nosso ganache de chocolate meio amargo já está pronto. Agora a gente só vai deixar ele esfriar completamente em temperatura ambiente mesmo, que ele já vai poder ser usado. Vamos agora começar a enrolar os nossos brigadeiros. Então vou começar passando um pouquinho de manteiga nas mãos e pegar aqui uma boa quantidade aqui da massa do brigadeiro de creme brulee. Vamos enrolar.
Depois de enroladinha, vamos passar no açúcar. O açúcar cristal mesmo, pois a gente vai passar o maçarico nesse brigadeiro para ficar assim, igualzinho mesmo ao creme brulee. E pronto. Com os nossos brigadeirinhos já enrolados, eu vou pegar o maçarico e eu vou queimar esse açúcar. Não precisa queimar muito não, somente até ficar assim mais moreninho e só na parte de cima. É uma delícia esse brigadeiro e esse ovo de Páscoa faz o maior sucesso. Olha que lindo que os nossos brigadeirinhos de creme brulee ficaram. Agora vamos à montagem do nosso ovo. Eu já coloquei o meu creme brulee, o meu recheio de creme brulee em um saco de confeitar e cortei a pontinha. Eu vou então rechear aqui toda a casca do ovo. Muito cuidado para não sujar as beiradinhas da casca. Vou vir ajeitando aqui com uma colher. E agora eu vou polvilhar açúcar cristal por cima aqui do nosso ovo. Pois eu também vou dar aquela queimadinha aqui com o maçarico. E agora vamos queimar novamente aqui esse açúcar com o maçarico. Muito cuidado para não encostar aqui a chama na casca do ovo. Agora vamos colocar então aqui os nossos brigadeirinhos aqui por cima para enfeitar. E olha que ovo de Páscoa mais maravilhoso e com certeza delicioso. Eu adoro creme brulee. Esse ovo faz o maior sucesso e é super diferente. Agora vamos para o nosso próximo ovo. Vamos agora fazer o nosso ovo de Páscoa de brigadeiro. Então, eu já tenho a minha casquinha aqui e já coloquei o recheio de brigadeiro em um saco de confeitar. Vou começar, então, recheando aqui a minha casquinha. Não tem segredo, é só chegar até acima. Vocês repararam nas consistências dos recheios como fica perfeita? Faz que vai ser sucesso! Olha que bonitão, só assim ele já tava lindo. Eu já enrolei os brigadeirinhos. Agora eu vou começar aqui colocando os brigadeirinhos aqui por cima. Pra ficar bem chocolatudo mesmo e bem vistoso. Olha que maravilha esse ovo de Páscoa. Perfeito, olha. E já temos o nosso segundo ovo de Páscoa. Agora vamos fazer o nosso último ovo de Páscoa, que vai ser aqui o ovo de Páscoa fechado com o ganache. Então já coloquei o meu ganache aqui, olha, no saco de confeitar. Vamos cobrir até acima com o ganache. E vamos agora ajeitar muito bem aqui esse ganache por cima do nosso ovo. Pega uma colherzinha, ajeita super bem aqui, ó. Pois ele tem que ficar bem retinho, que a gente vai fechar ele, né? Agora, pessoal, eu derreti, então, um pouquinho de cobertura fracionada, pois a gente vai fechar o nosso ovo de Páscoa. Então, eu estendi um papel manteiga, vou derramar aqui um pouquinho desse chocolate, não precisa ser muito dessa cobertura fracionada, pois aí não precisa temperar. A gente vai espalhar aqui com uma espátulazinha. Assim, ó. Vamos pegar o nosso ovo de Páscoa e vamos colocar aqui por cima. Desse jeito. Agora vamos vir com uma faquinha, passando aqui bem rentezinho assim ao ovo, porque na hora que a gente for tirar esse ovo, vai ser bem mais fácil.
E cuidado para não deixar esse chocolate solidificar demais. Agora que a gente já fez aqui o acabamento em volta, eu vou levar esse ovo para a geladeira rapidinho, somente para a cobertura acabar de solidificar. E pronto, pessoal. A nossa cobertura já solidificou. Eu venho então, simplesmente, olha, retiro o ovo. E ele vai estar fechadinho. Lembre-se sempre de usar uma luva, no meu caso aqui eu não estou usando, mas use uma luva para não marcar o seu ovo de Páscoa. E agora, para dar acabamento, eu vou fazer umas riscas aqui por cima, assim. Vou polvilhar alguns confeitos para ficar bem alegre, bem bonito. Dá um toque assim colorido aqui no nosso ovo. E vamos fazer também aqui um escorrido na lateral desse ovo. E pronto. Agora eu vou deixar algum pouquinho para essa cobertura solidificar e o nosso ovo de Páscoa trufado já vai estar pronto. Ele fechadinho, um ovo bem diferente. E aqui estão os nossos ovos de Páscoa de colher, super maravilhosos. Eu amei, espero que vocês também tenham gostado e olha, fácil que vai fazendo o maior sucesso. E aí, pessoal, gostaram das receitas? Olha, cada uma melhor do que a outra, não é? E olha o visual desses ovos de Páscoa, estão lindos. E eu não tenho dúvida que estão super perfeitos, maravilhosos mesmo. É muito sucesso para vocês. E se você gostou, já clica aí no botão de gostei, porque além de você me dar uma super força, eu amo saber a sua opinião. Também se inscreva no canal. E me siga no Instagram e no Facebook. Vejo você no próximo vídeo com mais uma receita deliciosa. Um super beijo no seu coração e até a próxima. Bye! Visite o nosso site e me siga nas redes sociais. Eu recomendo este vídeo. Se inscreva no canal aqui e compre os nossos cursos. Um grande beijo e até mais!